que é uma pauta como essa? Uma pauta de previdência, de reforma, é uma pauta bomba. Por quê? Você vai votar algo que vai tirar direito do povo. Se você tira o direito do seu eleitor, você tem que ter uma contrapartida para você não perder esse eleitor na próxima eleição. Aí entra a questão das emendas. Poxa, eu tenho aqui discurso. Olha, pessoal, eu votei aqui a Previdência, tirei alguns direitos de vocês. Todavia, o governo mandou aqui emendas para ajudar a sua cidade a caminhar. Então, isso sempre houve e sempre vai haver.